E aí, galera, beleza? Tranquilidade? Eu tô aqui parecendo um ninja, sei lá, assaltante, sei lá que porra que eu tô. Porque hoje o dia amanheceu nevando. Se liga. Em meio ao caos, alguma coisa bonita pra mostrar aí. Eu não tô gravando vídeo ainda, mas em breve acredito que eu voltarei. E se Deus quiser, todo mundo vai passar nessa fase aí tudo de boa, que não aconteça mal a ninguém. E tamo junto, né? Agora é rezar, orar, ou pedir energia positiva, seja lá no que for que você acredita aí, para que termine essa fase logo. Aqui a gente tá com na questão do coronavírus, né? Infelizmente, eu tô aqui na Itália e aqui tá sendo muito atingido. Então o negócio tá meio feio. Mas graças a Deus já tá, eu acho que diminuindo um pouco o contágio aqui. Então acho que em breve aí já vai estar mais controlado as coisas. E vamos ver, eu tô indo no mercado agora. Se der, eu mostro alguma coisa ali pra vocês. Tá frio demais. E é isso aí, daqui a pouco eu volto. Galera, pra quem sempre me pergunta, ó, o mercado tá cheio. Tá normal ainda. Só que hoje me fizeram entrar com luva aqui. Não pode entrar sem, mas tá normal. Não sei se pode filmar aqui, então eu vou só mostrar isso aqui rapidão, beleza? Valeu. Bom, galera, acabei de sair aqui do mercado. Vim aqui no Lidl. É, tá tudo normal. Por enquanto, tá tudo tranquilo. Não tá faltando nada, só fizeram eu entrar com a luva que o próprio mercado fornece. Lá dentro o pessoal tá mantendo distância, lógico, e tá bem suave. Alguns comércios, pelo que eu tô vendo aqui, voltaram a funcionar, ó. Esse daqui é um deles que tava fechado, então eu não sei, eu acho que daqui a pouco já tá voltando as coisas, vamos ver. E hoje, pra minha felicidade, está nevando. Eu que ando a pé não é uma boa, mas eu amo neve, coisa que eu mais gosto na vida. Era meu sonho ter visto neve de novo esse ano. E num dia aleatório, ela surgiu. Aí. Então é isso aí. Em breve aí voltarei com mais novidades e falando como que estão as coisas por aqui. Pronto, galera, voltei, já tô em casa, já tô de boa e voltei já. Vou mostrar pra vocês aí coisa que muita gente tava pedindo e eu não tava fazendo, era mostrar minhas compras. Eu não sei se aqui tem como virar a câmera porque eu tô gravando no celular. Eu vou tentar. Não tem. Pera aí que eu vou virar a câmera e já volto pra vocês, beleza? Mostrar a compra pra vocês e mostrar quanto ficou. Ó, comprei tudo isso aqui, tá? Eu fui refazer um estoque, aproveitei que eu tava feliz aí por conta de tá nevando. Que como eu já falei, eu gosto pra caramba, então eu me dei o luxo de pegar um pouquinho a mais hoje. E cara, ó, valor total da compra, R$23,97. Beleza? Foi tudo isso daí, ó. Frango. Esse aqui é, esqueci o nome, Zenzero, é, sei lá, o bagulho pra fazer chá lá pra imunidade. Eu vou lembrar o nome ainda depois. Hambúrguer de carne bovina, queijo brie, salame, pão de hambúrguer, pão pra lanche de chapinha, sei lá, não sei como que chama, prensado, presunto, queijo, sabe, essas porra aí.
Cara, não tô mais lembrando o nome das coisas. Berinjela, banana, champignon. Um vinho aqui pra aguentar essa quarentena. Danone pra comer com fruta. Inclusive, lembrei agora que eu esqueci de comprar umas frutas, tirando a banana. Suco com vitamina aí, né? Pra imunidade. Essa caixa aqui, galera, custou R$ 3,69, mas ela vem três pizzas. Tá vendo? É pizza simples, como eu comprei salame ali, é de boa. Coloco alguma coisinha, batata, saco de batata, que é muito barato aqui. E o champignon, como eu já falei. Então, tudo isso daí por R$ 23,97. Aí tá o preço de cada coisa aqui, ó. É tudo pequenos valores, sabe? Eu pego as coisas da promoção. É isso aí. Daqui a pouco a gente volta com mais vídeos. E segue lá no Vem no Rolê nas redes sociais. E tamo junto. Um abraço, valeu!